Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe um vídeo que foi muito pedido por vocês sobre finalização para poder deixar a raiz um pouco mais certinha no lugar. Quem tem a raiz fofa ou raiz inchada, quem tem a raiz ressecada, quem também fez um botox ou um relaxamento, o cabelo cresceu e a raiz está diferente do comprimento. Como que eu vou lidar com isso? Vocês podem reparar que meu cabelo está partido ao meio e que tá bem baixinho, tô sem volume basicamente nenhum. E a minha raiz, olha só, fica aqui bem certinho. Gente, um cabelo branco, meu Deus. Mas então, esquece cabelo branco. Olha como é que minha raiz está bem baixinha. Tá precisando dessa dica? Acompanha o vídeo do início até o fim. É um vídeo que ficou assim um pouquinho mais comprido, porém tem dicas minuciosas de como você vai deixar essa raiz assim, ó. Depois você pode até vir aqui, soltar, você pode estar bem soltinho o cabelo, né? Pode dar um pouquinho mais de volume na parte de cá. Mas você quer uma parte assim um pouco mais igual ao restante. Agora sumiu o branco. Já aproveita e embalo, clica no gostei aqui por conta do branco que você viu. E também compartilha esse vídeo com aquela sua amiga que você sabe que tá precisando de dar esse trato na raiz e não tá sabendo como fazer isso. Beijo e vamos acompanhar o vídeo. Vamos começar a finalização. O primeiro passo que eu gosto de fazer é uma divisão muito boa nele. Primeiro porque eu tenho muito cabelo. E também quem tem o cabelo seco, assim como eu tenho, é ideal que faça para poder ficar mais fácil a aplicação do produto. Então, já aproveito e embalo, também dou uma conferida com relação a se ele está desembaraçado ou não. Você põe a mecha e colocando umas piranhazinhas para segurar aqui. Então, rapidinho, a divisão aqui para vocês. Cabelo dividido em 6 partes. São 2 aqui atrás, 2 no meio e 2 na frente, repartido ao meio. Por que eu reparti dessa forma? Porque aqui no lado esquerdo eu vou aplicar óleo, creme e gel nessa ordem. Aqui no direito eu vou aplicar creme e gel. Por que eu fiz assim? A junção do óleo, creme e gel traz pra gente definição, hidratação e também nutrição. E também vai me dar uma redução de volume superior a quando você mistura o creme e o gel. Você vai ver que vai ter uma diferençazinha também no day after. O cabelo, quando você passa óleo, ele dura mais. O óleo que eu escolhi para usar hoje é este da Elseve, que é o óleo extraordinário. Ele é para quem faz low pool. Você pode usar o óleo que estiver em casa, liberado. Tanto para low pool ou no pool. Aí aqui, tem que tomar cuidado com esse óleo, porque ele é um óleo realmente que ele é potente. Então eu coloquei 2 pumps. Eu vou espalhar nas minhas mãos e dar uma esquentada. Esquenta esse óleo. Como que você vai aplicar? Pega a mecha e começa aplicando da onde? Da raiz, porque é aqui que é o nosso foco. Então segura aqui, ó, e faça aplicando da raiz. Cássia, mas ele é um óleo que é low pool. Você tá aplicando na raiz? Estou aplicando na raiz. Por quê, gente? Porque a aplicação, ela é na raiz, não é no couro cabeludo. São coisas distintas. Você tem que saber aplicar certinho aqui, ó. No fio, não é no couro cabeludo, da pele, certo? Então, ó, faça a aplicação aqui. Se você, por um acaso, sentir que o cabelo tá seco, pega mais um pouquinho e volta a esquentar nas palmas das mãos e aplica já aqui, ó, puxando pro restante. Mas lembrando que o nosso foco é aqui, ó. Então, aqui você vai fazer esse esqueminha até de espalhar aqui, dá uma esquentada e o restinho leva para as pontas. Lembrando que isso aqui é para quem tem raiz seca ou raiz fofa. Quem não tem raiz seca, não faça isso, porque senão vai ficar encebado. Ó, após isso, eu penteei todo o meu cabelo. Ok, agora eu vou vir com o creme. O creme que eu escolhi é esse aqui da Beto Bita. Ele é para quem faz no pool e é um creme grosso. É importante ser um creme grosso, mais consistente mesmo, porque ele vai trazer mais definição e também mais day after. E por consequência, a composição dele também vai trazer para você mais hidratação.
Vou deixar a resenha dele linkada aqui no izinho e também aqui embaixo na descrição do vídeo. Ó, ele é um creme que é denso. Aqui é porque ele tá pesando, mas ele é um creme que é bem denso mesmo. Espalha pelas mãos e também, ó, começa da onde? Da raiz. Tem que ser daqui, ó. Faça uma leve massagem e o que sobrar vai levando para as pontas. E vai ser sempre assim, ó. Pega os dedos, deixa assim, ó, entrar pelos fios, como se estivesse penteando com os dedos. Depois que fizer isso, quem tem o costume de pegar uma escova para poder ajudar a finalização, pega uma escova. Eu gosto porque ajuda também a espalhar mais o produto. E você vê que o cabelo já ganha um pouquinho mais de formato. Porém, a minha mechinha tá seca. Se necessário, você pode usar uma garrafinha com água para dar uma rápida umedecida. E eu vou falando aqui, o cabelo vai secando. Então, de tempo em tempo tem que dar uma umedecida. E também ajuda a espalhar mais rápido o produto. Ó, apliquei aqui o creme, porém, eu ainda sinto que preciso de mais. A dosagem de creme você vai medir de acordo com o seu cabelo. Quanto mais cabelo você tiver, mais produto você vai usar. Aqui peguei mais um pouco e de novo aqui, ó. Eu desci um pouquinho. E vou fazer aqui uma rápida massagem na raiz, descendo lá para as pontas, ó. Desse jeito. Como se estivesse hidratando o cabelo. Ó, puxa aqui bem da raiz mesmo, massageia. Deixa o cabelo sentir o produto. Olha. Dessa forma. E aqui nesse momento acaba que você está também espalhando o óleo pro restante do cabelo. E você já pode ver aqui, nesse meio tempo, a diferença que ficou da mecha que está sem finalização com a mecha já quase finalizada. Ainda não acabamos. Ó, aqui já está bom de creme. Está bom. Se fosse preparar aqui, ó, já até dava. Tá bem, já separadinho, a mechinha e tal. Mas não, vamos continuar. Então é o seguinte, agora eu vou subdividir a mecha em partes menores. E ó o segredo aqui, ó. Passa a mão assim e pega aqui com o dedo e assim, ó. Você tá tipo dando uma alisada aqui. Aí você vem, aqui você já pode afrouxar um pouquinho mais a mão. Se ficar muito grudado, você vem aqui e separa a mechinha, dá uma rápida sacudidinha e vai fazendo isso. Ó, novamente. Vou pegar aqui, aí você vem aqui, ó, e faz isso. Ó, quando fizer aqui a pegada da fitagem, você põe a mão aqui, dá tipo uma alisadinha e ajuda a puxar. Ou então você pode fazer assim, ó, bem esticadinho desse jeito, ó, e solta a mecha. Aqui, novamente. Se por um acaso, nessa subdivisão, você achar que precisa de usar mais creme, você vai sentir de acordo com a textura do cabelo, com o toque dele. Se você vai precisar de aplicar um pouquinho mais ou não. Geralmente, nas mechas mais aqui em cima, eu reaplico. Ó, acabei de fazer a fitagem, agora eu vou vir com o gel. Na verdade, é uma geleia. Essa aqui também da Beto Bita, também liberada. O linkzinho do site já tá aqui, ó. Do site não, do vídeo, né? E agora é o seguinte, ó. A quantidade não precisa ser muita, por quê? O foco aqui é a raiz. Eu peguei essa aqui, ó. Até foi um pouquinho demais, na verdade. Falei que não precisava ser muita, mas foi. Ó, espalha pelas mãos. Aí, vai vir assim, ó. Aplicando aqui na raiz, assim. Aqui, desse jeito. Por cima. Se quiser fazer assim, ó, pra dar uma baixada e pegar bem aqui, pode. E o restante que sobrar, traz aqui pras pontas. O meu cabelo, eu não gosto de apertar ele, porque senão ele fica muito encolhido. Quem tiver o costume pode apertar. Eu não gosto. Pode fazer a misturinha do creme com já na mão? Eu não gosto de misturar assim. Por quê? Geralmente a dosagem não fica muito certa. E o ideal é que você passe o gel depois, pra não dar aqueles gruminhos, sabe? Então, assim fica melhor.
Agora, do lado de cá, deixa eu limpar as minhas mãos. Eu vou fazer o processo basicamente igual, porém, não vou aplicar óleo. Mas a ideia é a mesma. Aqui já vai direto o creme. Espalho aqui pela mão, começo aqui da raiz e vou assim, ó. Puxei um pouquinho, ó. Deixa eu virar pra cá, desse jeito. Deixa eu passar aqui a escova rapidinho, só pra poder ajudar a alinhar o cabelo e a espalhar o produto. E eu vou ter de novo também que umedecer um pouquinho a mecha. Devia ter feito isso antes. Ó, posição mesmo de dar uma rápida enluvada aqui na raiz. Aplica bem o produto, sem medo. Depois que aplicou, é só fazer a fitagem e repetir o mesmo procedimento do lado de cá. Separa aqui a mechinha menor, vem aqui, ó. Aqui fica até um pouco mais claro. É isso aqui. O tempo todo, o cabelo todinho. Porque a frente, ela é importante. Eu vou dividir essa mecha aqui, ó, em duas partes. E essa parte aqui, eu vou passar o gel. Um pouquinho. E eu uso ela assim, dessa forma. Pra baixo, lateral. O restante, aqui, ó. Assim. O restante aqui vai ser pra trás. Mesmo estando repartindo no meio. Então, ó. Reparte aqui uma parte. Reparte uma parte, ficou ótimo. Penteia pra trás. Aí pega o gel. E aqui eu vou passar o gel mechinha por mechinha. Porque geralmente é a parte que mais recebe vento, sol e, ó, aplicação na raiz. Não tá pegando no couro, é na raiz. Faz aqui uma leve massagem. E já pode puxar aqui, ó, pro restante. Se quiser, pode fazer dedo liso, ou então pode fazer a fitagem que tá acostumada. Aí você vai adaptar de acordo com o que você gosta pro seu cabelo. Essa aqui já é a última parte. Aqui eu vou aplicar mais um pouquinho de creme, porque essa parte do meu cabelo é a parte mais seca dele. E por mais que eu aplique, ele vai sempre pedir mais. Então mais um pouquinho, ó. Só nesse comecinho aqui. Só no comecinho. E espalha. Daí eu venho com a geleia e também faço o mesmo esqueminha, ó. Aplica aqui da raiz. O bacana dessa geleia é porque o cabelo não fica durão. Ela tem um efeito de fixar, mas o cabelo não fica muito duro. Ó, dividi ela duas vezes. E aqui eu já faço o dedo liso, porque ele não segura muito bem somente com fitagem. Aí eu tenho que fazer assim. Aqui na frente, principalmente. Se quiser, pode até pegar um pentezinho assim, ó, fino.
Deixa eu espalhar aqui, né? E, ó, dedo liso. Lá pra trás. E pronto. Ó, essa aqui é a finalização. E agora é deixar o cabelo secar naturalmente ou com secador. Eu prefiro naturalmente, eu acho que é melhor, ele vai secar mais certinho e não vai esfarinhar. Quem for usar o secador, tem forma de poder aplicar. Vou mostrar primeiro com o bico que vem no próprio secador. Esse meu aqui, ele é o da Taif Turbo, ele é bem forte e o ideal é que você use ele na velocidade mais baixa e com a temperatura bem quente. E com o bico, você vai fazer o seguinte, você vai colocar ele assim para baixo para poder secar assim, ó, a raiz. Mantém uma distância boa, certo? Para poder secar assim, ó, desse jeitinho. Desse jeitinho. Não vale secar assim, porque se secar assim, o cabelo vai esfarinhar todinho, não serve. A outra opção é você pegar o difusor, encaixar no secador e colocar também assim. Pode até no caso encostar, porque se ele vai estar quente, porém não tão forte em relação de velocidade, ele não vai te queimar. Mas se for o caso, você pode vir afastar um pouquinho e deixar ele secar assim. Não seque de baixo para cima, por quê? Vai dar volume e não é o que você quer nesse momento. Você pode, de repente, depois vir aqui, se for o caso, de dar um pouquinho de definição, colocar ele assim, ó. Também na velocidade mais baixa e temperatura bem quente, certo? Então, são duas opções. Ou com o bico difusor ou então com o bico que já vem no próprio secador, que é esse que é direcional. Desse jeitinho assim, sempre para baixo. E você até pode pegar a mecha assim, ó, e dar uma rápida esticadinha nele quando tiver assim mais para seco. Quando tiver quase seco, você dá uma rápida esticadinha assim, ó, na mecha, você vai ver que ela vai ficar um pouquinho mais lisa e também vai reduzir o volume nesse pedacinho. É uma opção também boa para você poder ganhar comprimento no cabelo. Como vocês viram, o vídeo aí ficou bem certinho. Só para esclarecer algumas dúvidas. Eu estou aqui hoje no primeiro day after. O cabelo secou naturalmente. Eu finalizei por volta das 4h30, 5 horas da tarde. Tava um tempo mais frio, então assim, ele ficou secando até 10h30. Tava um pouquinho úmido aqui ainda. Não secador, nada do tipo. Para mim, a melhor forma de secar o cabelo realmente é ao natural. Por mais que demore um pouquinho, é a melhor forma. Porque ele não vai esfarinhar, é garantia. Apesar de que o meu cabelo não esfarinha com o secador, mas ainda assim eu prefiro deixar ele secar naturalmente. Pra mim é a melhor forma que existe. Ah, e reparem uma coisinha. Essa daqui é a parte que eu passei óleo, creme e gel. E aqui eu passei apenas creme e gel. Reparem que esse pedacinho aqui, ele tá um pouquinho mais volumoso do que aqui. Então, também tem isso. Quem quer menos volume pode passar o óleo da raiz e descendo para as pontas, que também ele vai ficar um pouquinho mais no lugar. Vocês podem ver sim que tem uma leve diferença, não é muito, mas tem sim. E também aqui no caso, ele acabou dando uma encolhidinha um pouquinho mais. Acabou também mostrando um pouquinho mais o corte, né? Eu gosto mais desse efeito aqui. Daqui a pouquinho eu vou bagunçar lá de cá para poder ficar mais igual. Mas vocês podem reparar que tem uma diferençazinha em relação a parte com óleo e a parte sem óleo. Então testa e vê o que dá mais certo pra você em relação a aplicar óleo ou não. Gente, com relação então aqui à raiz em si. Olha só, se por acaso eu quiser dar mais um pouquinho de volume, eu posso dar se eu quiser, sem nenhum problema. É só vir aqui, ó, colocar o dedo aqui entre os cabelos e dar uma leve sacudida. Já ganhei um pouquinho mais de volume. Mas isso aí vai ficar a seu critério. Porque eu entendo o seguinte, qual que é a sua ideia com relação a esse vídeo? É tentar fazer com que isso aqui fique um pouco mais igual. E de novo, não fique com medo de passar creme ou óleo na raiz. Lembre-se que é na raiz, não é no couro cabeludo. São coisas distintas. Se for um óleo vegetal, por exemplo, de coco ou até mesmo rícino, mas rícino é meio ruim por conta do cheiro, né? Você pode deixar assim tranquilamente pegar no couro cabeludo. O creme, somente se for um creme no pool, mas não é ideal que você deixe ele acumular na raiz. Desculpa, no couro cabeludo, certo? Você vai passar apenas nos fios, mas bem próximo
ao couro cabeludo. Por quê, gente? Se não for assim, não funciona. Muitas pessoas falam assim, ah, você não pode aplicar creme muito próximo. Por quê? Essas pessoas geralmente têm a raiz mais lisa, a raiz com mais oleosidade e também querem volumão. Quem quer volumão não vai ficar aplicando o creme na raiz. Se você não gosta de volumão, se você gosta do cabelo mais cacheadinho igual a mim, que eu também gosto dele assim, só depois no final eu dou um pouco mais de volume, é dessa forma que você vai finalizar seu cabelo, tá certo? Espero muito que esse vídeo tenha ajudado vocês bastante. E quem viu esse vídeo que ficou um pouquinho longo até o final, comenta aqui, Cássia, eu vi o seu cabelo branco. Gente, ó, beijão, fique com Deus. Espero muito que tenha ajudado vocês com relação a este problema para muitas pessoas. Beijo, tchauzinho.